Olá! Você sabia que no Brasil 730 mil pessoas vivem com AIDS e que isso corresponde a 2% dos casos no planeta? Esses dados foram divulgados neste ano pela ONU, a Organização das Nações Unidas, e a base de informação é de 2013. Já em São Paulo, os números também são alarmantes. A capital paulista possui cerca de 12 milhões de habitantes, só que ela concentra 12,3% dos casos de AIDS no país. A cidade vive, inclusive, uma epidemia de doenças sexualmente transmissíveis, as famosas DSTs. Para justamente combater esse problema e ampliar as ações de prevenção, o Programa Municipal criou uma parceria com diversas ONGs da cidade. E a gente vai entender melhor como funciona essa associação na matéria a seguir. Vamos ver? A juventude é um momento muito especial de nossas vidas. É quando, normalmente, se faz novas descobertas, inclusive do próprio corpo. Nessa fase, muitos adolescentes iniciam suas relações sexuais, tornando necessária uma correta orientação sobre o assunto. Para aproximar os jovens da questão sexual, ampliar as ações de prevenção e até diminuir o contágio das doenças sexualmente transmissíveis na capital paulista, o Programa Municipal DST AIDS da Secretaria de Saúde de São Paulo criou uma parceria com diversas ONGs da cidade. No final de 2012, 17 projetos foram selecionados para receber investimento justamente do Programa Municipal. Deste total, 3 são voltados para os jovens. E após mais um ano de parceria, chegou a hora dessas associações mostrarem os resultados obtidos neste período. Para isso, a Secretaria Municipal da Saúde organizou um encontro com os 3 projetos. Além de apresentarem os frutos colhidos durante a associação, as ONGs puderam ainda trocar experiências e conhecer as atividades de cada uma. Então, aqui na Zona Sul, as 3 ONGs participantes, né, então, apresentaram uma parte, né, deu um gostinho do que elas trabalham. Isso foi muito enriquecedor para nós, né, então, poder conhecer um pouco mais do trabalho, a importância do trabalho, né, em relação à prevenção. Eles trabalham muito bem as questões voltadas para direitos humanos, vulnerabilidade, sexualidade, né, então, violência. Então, são temas fundamentais para que a gente possa facilitar o acesso dos jovens às questões de prevenção às DSTs e AIDS. Uma das organizações não governamentais parceiras da Secretaria da Saúde é o Conviver é Viver, que conta com um trabalho voltado não só para jovens, mas também para adultos. Então, há 22 anos que a gente tem já o Conviver, né? E ele começou só para trabalhar com soro positivo. Era uma casa específica para isso. E agora, com o tempo, a gente foi passando e a gente agregou à comunidade, independente de ser soro positivo ou não. A ONG possui diversas atividades lúdicas, em que a conscientização é feita através de passos de dança, a cada movimento, no meio da descontração. No Conviver, no momento, nós temos balé, a dança para adulto, a aeróbica, a karatê, judô. E agora nós vamos entrar com taekwondo também. São atividades que mudam a vida e o jeito de ver o mundo de cada participante. Eu já cheguei numa fase assim um pouquinho depois da adolescência, então eu já estava já bem conscientizado, mas aprendi a me aperfeiçoar mais ainda e transmitir também para os outros adolescentes. Outra iniciativa que também apresentou parte dos trabalhos realizados durante a associação com o Programa Municipal DST AIDS foi o projeto da Estratégia Saúde da Família, que conta com grupos para jovens em diversas unidades básicas de saúde da Zona Sul. Então a gente trabalha juntamente o profissional de saúde, que vai com a gente junto nos grupos dos adolescentes. O resultado mais importante que eu achei foi dos adolescentes eles conhecerem os trabalhos que existem dentro das UBS, porque poucos deles conheciam. No final, os jovens encenaram uma peça que abordou temas discutidos nos encontros dos grupos. Uma forma mais divertida de falar sobre assuntos importantes. Ficou mais fácil para entender também, porque todo mundo que ouvia falar de HIV, AIDS, achava que era um monstro de 7 cabeças. Era agora como se a gente estivesse passando por aquela situação durante a peça, então a gente sentiu aquilo, a gente percebeu como que era, como funcionava, e foi uma forma mais fácil da gente aprender.
A terceira organização presente no evento foi o EPA, que possui o projeto Tipo Assim, direcionado para os adolescentes. O EPA é o Espaço de Prevenção e Atenção Humanizada, uma ONG voltada para o trabalho de prevenção a DST/AIDS. Então a gente vê se consegue baixar esses índices, não só de doença, mas também desigualdade social, se a gente consegue minimizar isso daí, não mascarar, mas realmente minimizar. Os participantes do projeto realizaram uma série de oficinas que lidam com temas que vão desde a violência doméstica a formas de prevenção sexual. A gente aprendeu a se preparar melhor, tipo, tinha gente que não sabia nem como colocar a camisinha, e, tipo, por isso que não usava. E como ensinou, a gente já aprendeu sabendo que a camisinha não só protege de você não ter o filho, mas sim de pegar as doenças. É o jeito de abrir, eles ensinaram a gente a abrir no escuro, assim, ou mesmo no claro. Nunca abri com a boca, sempre usando a mão. A gente não sabia se a gente tinha um corpo erótico, a gente não sabia de muitas coisas. Então eles implementaram isso na minha vida. Os trabalhos desenvolvidos por essas associações só reforçam que educação e saúde podem andar lado a lado. A prevenção é muito importante, uma vez que reduz ou até elimina as chances de ocorrer problemas futuros. E ao começar essa prática com os jovens, cria-se a possibilidade de se formar homens e mulheres mais conscientes. Não deixe de fazer a sua parte. Faça sexo seguro. Faça sexo com camisinha. Retire o seu preservativo gratuitamente em um dos serviços municipais de saúde de São Paulo. Bom, como a gente viu na reportagem, é muito importante se prevenir. Por isso, reforçando, retire sua camisinha masculina ou feminina em qualquer unidade de saúde da capital. Aproveite a vida e se proteja. Uma melhor qualidade de vida também depende de você.